Que orgulho eu tenho de ser neto de Antônio Carlos Magalhães. O avô batia no peito e dizia: a Bahia tem nome, a Bahia tem um homem que possa lutar por ela. É isso que nós precisamos. ACM Neto. Ninguém sabe qual é o partido certo dele. O partido dele certo é o amor que ele tem pela Bahia. Nós sabemos que os baianos, independente da região onde eles vivem, têm um sentimento comum. É algo que vem de dentro do coração. É o seu amor pela Bahia. O orgulho que todos nós temos do nosso estado. Muitos me perguntam: Neto, por que você está nessa caminhada? É porque eu sinto um amor enorme pelo meu estado, assim como cada baiano. É porque eu tenho orgulho da Bahia, assim como cada baiano. E também, assim como cada baiano, eu sonho em ver a Bahia um estado muito mais forte. Eu sonho em ver a Bahia brilhar, em ver a Bahia ser um estado respeitado em todo o Brasil.